Isso aí, galera, voltando com o Audi A3 2.0 Turbo. Carro apresentando muito barulho aqui no motor. E olha aqui a situação que a gente já imaginava. Corrente frouxa. Ou seja, estamos com um problema aqui com o kit de corrente, bakelite, tensionador. Jamais eu poderia conseguir fazer isso aqui. Ela teria que estar toda esticada, né? Totalmente esticada, não tendo essa folga aqui. Se eu pegar aqui embaixo, que vai acontecer, acho que vou mostrar melhor ainda. Olha como é que a chave entra. Olha isso. Olha. Agora passar o orçamento aqui para o cliente, para a gente poder fazer a desmontagem aqui do cabeçote. Depois ter que trabalhar com esse motor fora, porque aqui não tem acesso. Poder fazer um serviço direito aqui, né?